Cumplo. Ando. Ya. Ando. Deja. Com toda a certeza. Aqui estou. Domingos. Pronto. Estou muito sentido. Alerta. Alerta está. Com quem dá, não há remédio. Olha, eu pelo menos não vejo maneira. Hoje, chega-se maldito homem. E tu bem sabes que o meu padrinho... É implacável, sei. Porém, se tu não vês remédio, eu o encontrarei. Como? Como? Vou dizer. Mas muito em segredo. Quando chegar esse senhor Pantaleão, que o diário confunda, chamo e digo que nos amamos. Ou ele renuncia a casar contigo, ou então estrangulo. Fazê-la, bonita. Que esse pediente não serviria. Tu conheces bem meu padrinho. Tratando-se do amigo e do velho companheiro e amigo, jamais perdoaria que fizessem a menor violência. Mas eu não vejo outro modo de arranjar as coisas. Quem sabe? Eu, na verdade, também não vejo maneira. Porém, talvez com o tempo. Mas temos acaso tempo. Ouves bem esse homem a quem o aborreço mesmo antes de o conhecer. E eu, não se me tira da ideia, que há de ser um tipo muito esquisito. Por força, um rude campónio, um ricaço de aldeia. Mas que demónio inspiraria o teu padrinho a ideia de semelhante casamento? Segundo creio, um antigo convênio de família. Muitas vezes ouvi meu padrinho falar nesse plano. Então já vês que a coisa é séria. Séria e muito séria. Alerta! Adeus, meu amor! Então, tu vais aos nabos ou vais às delícias? Ai, que beleza de hortaliça! Gosta? Então ligou para o Paco como? Isto é, se ele ainda não perdeu a carteira. Ai, que não me aguente! Ai, se vem o tenente? Ah, sim! Tu tens medo do tenente? Mas ainda agora, repara, tu estás de barco. Tu tens espingado e estás pegando pelas mulheres. Gosta! Espera que eu já vou dizer ao nosso tenente. Olha, como estou uma gala com cara de par. Ai, e com a cara de par? É, sabes quem tu és, um velho de Nádia. Mas eu estou a tudo babar. Dias! Pelos bichos, a sopeirinha não gosta cá de uma galinha. E ainda por cima me chama cara de par. Mesmo não há vida como a da paisana. Pobre dos militares. Quando somos soldados na tropa, ninguém nos liga. Mesmo um soldado não é ninguém. Mas ninguém me tira da caixa de pirulitos que um militar na tropa sempre é alguém. Não, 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 não é um animal. É um homem que defende o nosso Portugal.